Antes de orar, respire fundo. Este é um momento entre você e o Deus Todo-Poderoso. Se esta oração tocar o seu coração, inscreva-se no canal, ative o sininho, deixe seu amém nos comentários e compartilhe esta oração com quem precisa de um milagre. Porque quando adoramos juntos, o céu se abre. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o com o som da trombeta, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com o adufe e a flauta, louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos, louvai-o com símbolos sonoros, louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Salmo 150, Airic. Senhor dos exércitos, Tu és o Deus que habita nos altos céus, mas que também desce para ouvir a adoração sincera dos que te amam. Hoje eu não venho com pedidos, eu venho com louvor. Eu não venho com exigências, eu venho com gratidão. Eu não venho com cobranças, eu venho com adoração. Porque o teu nome é digno de ser exaltado com todas as forças da minha alma. Quando eu penso nos teus atos poderosos, meu coração não se contém. Quando eu contemplo a tua fidelidade, mesmo quando eu fui infiel, meus olhos se enchem de lágrimas. Quando eu vejo que ainda tenho fôlego, mesmo em meio a tantas guerras espirituais, eu entendo, o teu propósito ainda está de pé. Então hoje eu ergo a minha voz como um instrumento de adoração. Mesmo que eu não tenha trombeta, saltério ou harpa, eu tenho algo que nenhum instrumento do mundo pode simular. Um coração quebrantado, rendido e fiel. Ó Deus, eu te louvo no meio da minha dor. Eu te louvo mesmo quando o diagnóstico é sombrio. Eu te louvo mesmo quando o telefone não toca, quando a resposta não chega, quando o recurso ainda não veio. Porque eu entendi, a adoração não depende do cenário. A adoração depende da tua presença. E se a tua presença está aqui comigo agora, então eu tenho tudo. Senhor, quando o salmista escreveu o Salmo 150, ele não apenas incentivava o povo a louvar, ele proclamava uma guerra espiritual. Porque quando o teu povo te adora, os céus se movem. Quando o som da adoração sobe, o som da opressão cai. Quando o louvor se eleva, o inferno se cala. Por isso, neste momento eu profetizo, todo espírito de tristeza saia, todo peso espiritual caia por terra, todo laço do inimigo contra esta casa seja quebrado em nome de Jesus. Eu declaro que enquanto esta adoração sobe, anjos descem com resposta, com livramento, com cura e com restauração, porque o teu nome será louvado com trombetas. O teu nome será louvado com danças, o teu nome será louvado com símbolos, com palmas, com gritos de júbilo. Até as pedras clamariam se eu ficasse em silêncio. Então eu me recuso a calar. Eu louvo ao Senhor no santuário, mas também no vale. Eu louvo ao Senhor no templo, mas também no hospital. Eu louvo ao Senhor no monte, mas também no deserto. Porque o louvor é a linguagem dos que confiam. O louvor é a arma dos que esperam. O louvor é o sacrifício dos que não desistem. Senhor, eu oro por todos que estão orando comigo agora, aqueles que estão no fundo do poço, mas ainda têm um suspiro de esperança, aqueles que não sabem como será o amanhã, mas estão louvando mesmo assim, aqueles que perderam tudo, menos a fé. Pai, eu te apresento este coração ferido, esta alma cansada, este espírito abatido, que neste momento uma unção de louvor profético os envolva, que eles comecem a louvar sem razão aparente, apenas porque o teu Espírito os tocou. Eu vejo pessoas louvando com lágrimas nos olhos, com a voz embargada, com o peito apertado, mas estão louvando. E é isso que move o teu coração, Pai. A adoração em meio à dor. Tu não estás procurando vozes perfeitas, estás procurando corações sinceros. Tu não estás à procura de melodia, mas de rendição. E neste momento, Senhor, eu me rendo em adoração.
Eu deixo de lado tudo que me distrai. Eu quebro o ciclo de murmuração. Eu silencio as vozes da dúvida. Eu calo os gritos do medo. Eu levanto a bandeira do louvor, pois tu és digno, tu és santo, tu és poderoso. E profeticamente eu declaro que onde há adoração, haverá transformação. Que onde há louvor, haverá vitória. Que onde há entrega, haverá renovo. Que enquanto te adoramos, as cadeias estão sendo quebradas. Que enquanto exaltamos o teu nome, o inimigo está recuando. Que enquanto te rendemos glória, tu estás restaurando lares, curando enfermidades, libertando cativos. Porque o louvor não é apenas um cântico, é uma chave espiritual. O louvor não é só uma expressão, é uma arma celestial. O louvor não é só uma escolha, é uma postura de fé. Ó Pai, me ensina a ser um adorador em espírito e em verdade, não apenas nos cultos, mas em casa. Não apenas no domingo, mas no meio da segunda-feira cinzenta. Não apenas quando recebo a bênção, mas quando ouço o não e continuo confiando. Senhor, hoje eu entendo, a adoração é o oxigênio da alma. É o que me faz respirar, mesmo quando o mundo quer me sufocar. É o que me mantém de pé, quando tudo em mim quer desistir. E se tudo que tem fôlego deve te louvar, então eu, que ainda tenho esse fôlego, escolho te louvar com cada célula do meu corpo, com cada batida do meu coração, com cada suspiro da minha alma. Aleluia, Senhor. Aleluia pelo que já fizeste. Aleluia pelo que ainda vais fazer. Aleluia pelo que és, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Sopra, Espírito Santo, sopra sobre esta vida que ora comigo agora. Sopra e remove a poeira do desânimo. Sopra e acende a chama do louvor outra vez. Sopra e resgata a alegria da salvação. Ó Senhor, desperta os teus adoradores, que eles se levantem das cinzas, que mesmo feridos louvem, que mesmo cansados adorem, que mesmo em prantos te glorifiquem, pois há algo poderoso acontecendo agora. Enquanto esta oração é feita, o céu está se movimentando. Enquanto o nome do Senhor é exaltado, os céus se abrem, tudo quanto tem fôlego, tudo quanto respira, tudo quanto ainda tem um sopro de vida, louve ao Senhor, e eu louvo, mesmo sem entender, e eu louvo, mesmo sem ver a resposta. E eu louvo, porque a tua presença me basta. Senhor, o teu nome é um refúgio mais forte que muralhas. A tua presença é um abrigo mais seguro que fortalezas humanas. E quando o teu povo se reúne para te adorar, ainda que seja em silêncio, ainda que seja de joelhos, ainda que seja em lágrimas, algo sobrenatural acontece no reino invisível. Não é apenas um cântico, não é apenas emoção, é revelação, é acesso direto ao trono, é conexão com o infinito. Tu disseste, louvai a Deus no seu santuário. E nesta hora eu compreendo que o teu santuário não é feito apenas de pedras, púlpitos ou paredes religiosas, mas de vidas consagradas, de corações que se tornam altares vivos. Tu estás à procura de adoradores e não de performances. Tu estás à procura de rendição e não de aplausos. Tu estás à procura de autenticidade e não de palco. Por isso, Senhor, eu me prostro diante de ti. Eu me esvazio de mim mesmo. Eu tiro as máscaras. Eu deixo de lado toda a aparência de santidade exterior e deixo o meu interior gritar: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da tua glória. Louvai-o com o som da trombeta. Ah, Senhor, o som da trombeta é o som da guerra, é o som da convocação, é o som da tua chegada. E hoje eu declaro que a minha adoração é como uma trombeta espiritual que ecoa nos céus e proclama: o Rei está vindo, o reino de Deus está entre nós. Eu toco a trombeta com meu louvor, chamando os céus para lutar minhas guerras. Eu toco a trombeta com meu cântico, chamando os anjos para marcharem ao meu favor. Eu toco a trombeta com minha voz, declarando que o tempo da libertação chegou.
e que toda prisão se abra, que toda cadeia espiritual se despedace, que toda muralha que o inimigo levantou contra esta casa caia ao som do louvor, como foi em Jericó, Senhor. O povo não gritou por desespero, eles adoraram com fé e a muralha caiu. Assim será na vida daquele que ora comigo agora. Muralhas de dívidas, enfermidades, depressão, abandono, injustiça, cairão pela força do louvor profético. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Ah, Pai, como é profundo isso! As cordas vibram, os órgãos ecoam, e cada nota que sobe como oferta te agrada mais do que 1000 sacrifícios vazios. Mas hoje, mesmo que eu não tenha instrumentos, eu tenho algo ainda mais afinado. As cordas da minha alma. Elas vibram quando te ouvem. Elas estremecem quando te sentem. Elas se curvam quando te adoram. Ó Deus, toca agora nessas cordas. Acalma os sons dissonantes do medo, afina os tons desafinados da ansiedade e faz brotar uma melodia de fé em meu espírito. Eu me torno um instrumento nas tuas mãos. Toca em mim, Espírito Santo. Toca até que a minha vida se torne um cântico novo. Toca até que minhas lágrimas sejam notas de adoração. Louvai-o com símbolos sonoros, com símbolos altissonantes. Pai, há algo especial nos símbolos. Eles não têm melodia, mas têm impacto. Eles não possuem harmonia, mas possuem força. Assim são os adoradores que já não têm palavras, mas têm vida no altar. Que já não conseguem cantar, mas ainda conseguem bater palmas. Que já não têm forças para pregar, mas ainda te glorificam com os olhos cheios de fé. Eu declaro, mesmo que a minha adoração pareça sem forma, ela tem poder. Mesmo que minha voz esteja fraca, ela ainda te alcança. Mesmo que meus passos sejam lentos, ainda caminham em tua direção. Porque o Senhor não rejeita um coração quebrantado e contrito. E neste momento, Senhor, profetizo sobre cada vida que ora comigo agora, que todo espírito de frieza espiritual seja quebrado ao som desta adoração, que toda mente confusa seja alinhada ao som desta oração, que toda atmosfera opressiva dentro da casa, do quarto, do trabalho, seja dissipada pela presença gloriosa do Teu Espírito. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. E eu declaro, enquanto este fôlego durar, não haverá espaço para murmuração, apenas para exaltação. Enquanto eu respirar, o Teu nome será o ar que sustenta a minha alma. Enquanto eu existir, a minha existência será para Te glorificar. Tu és o Deus que está acima dos instrumentos, acima dos sons, acima das canções. Tu és aquele que ouve a nota do coração. Tu és aquele que recebe o som da fé. E por isso eu sei, algo está acontecendo agora. Há cura no ambiente, há livramento sendo liberado, há promessas sendo ativadas, há armadilhas do inimigo sendo frustradas, há julgos sendo despedaçados pelo poder da adoração. Senhor, se tudo quanto tem fôlego deve te louvar, então não há desculpa para o silêncio. O fôlego que me deste é o combustível da minha adoração. E ainda que eu esteja cansado, ainda que eu esteja chorando, ainda que as circunstâncias tentem me calar, eu escolho louvar, eu escolho engrandecer, eu escolho abrir os céus com a minha fé, porque não é a situação que determina o meu louvor, é a tua soberania. Não é o momento que dita a minha entrega, é o teu caráter imutável. E mesmo que os ventos soprem contrários, mesmo que o mar se agite, eu levanto a minha voz como quem diz, bendito seja o nome do Senhor, hoje e para sempre. Ó Senhor, neste momento eu me uno ao teu povo espalhado sobre a terra. Me uno aos que te adoram em prisões. Me uno aos que te adoram em hospitais. Me uno aos que te adoram em campos de guerra, em desertos, em vales, e declaro, Tu reinas sobre todos os ambientes, Tu reinas sobre o caos, Tu reinas sobre o impossível.
E se tudo quanto tem fôlego deve te louvar, então que te louvem os desesperados, que te louvem os injustiçados, que te louvem os humilhados, que te louvem os rejeitados, porque o Senhor transforma cada lágrima em louvor, cada dor em testemunho, cada ferida em altar. Senhor, no Salmo 150, Tu não nos mandaste te adorar apenas quando tudo estivesse bem. Tu não pediste que esperássemos a música perfeita, o ambiente ideal, o sentimento exato. Tu apenas disseste: louvai, louvai, louvai. E essa repetição, Senhor, é um chamado urgente para não nos calarmos mais. É um convite a transformar a vida em adoração. É uma convocação para que o Teu nome seja conhecido, exaltado e entronizado acima de todo nome, acima de toda dor, acima de todo medo. E agora, Senhor, no final desta oração, eu não te peço bênçãos, eu não te peço livramentos, eu não te peço respostas, eu te peço presença, porque onde a Tua presença está, tudo muda. Onde o Senhor chega, a escuridão foge. Onde o Senhor entra, os demônios saem. Onde o Senhor habita, o impossível se curva. E é por isso que eu te adoro, porque o Senhor não é apenas um Deus que dá, o Senhor é um Deus que fica no vale, fica na luta, fica no silêncio, fica mesmo quando ninguém mais fica. Tu és fiel, Tu és eterno, Tu és o Eu Sou. E neste momento, com toda a reverência, com toda a adoração que há em mim, eu exalto o Teu nome, Jesus, nome que está acima de todo nome, nome que cura, que salva, que liberta, que transforma, nome que fez o inferno tremer e o céu se abrir, nome que desceu até a sepultura e ressuscitou em glória. Jesus, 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 Teu nome é louvor vivo, Teu nome é som de vitória, Teu nome é a canção que não se cala. Teu nome é a melodia que embala o coração do Pai. Ó Jesus, Tu és o centro do meu louvor. Tu és o motivo do meu cântico. Tu és a razão pela qual eu ainda respiro. Tu és o som por trás de cada nota, a letra por trás de cada verso, o sopro por trás de cada instrumento. Louvem ao Senhor os instrumentos, mas louvem ainda mais os corações quebrantados. Louvem ao Senhor os cantores, mas louvem ainda mais os que adoram com a alma. Louvem ao Senhor os templos, mas louvem ainda mais os que são templos vivos. E enquanto tudo quanto tem fôlego louva, o inferno se cala, a doença recua, a tristeza perde força e o céu se inclina para ouvir. Porque a adoração sincera ainda é o som preferido de Deus. Agora, Jesus, recebe esta oração como incenso suave. Recebe esta adoração como perfume derramado. Recebe cada palavra como se fosse uma pétala aos Teus pés. Recebe cada lágrima como semente de honra. Recebe cada expressão de fé como um ato de guerra espiritual. E que o Teu nome, Jesus, sim, o Teu nome, Jesus, seja exaltado nos céus, na terra e debaixo da terra. Que toda língua confesse, que todo joelho se dobre, que toda criatura cante: a Ti, Jesus, toda glória, toda honra, todo poder, todo louvor. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Tudo quanto tem voz, exalte ao Rei. Tudo quanto ainda respira, declare: Jesus Cristo é o Senhor. Amém.